Vem aí a terceira edição do Exercita Horizonte. Para falar melhor sobre esse evento, eu vou conversar com o Ilami Nogueira, que é coordenador do Estação da Juventude. Ilami, o que é esse evento e qual o objetivo? O Exercita Horizonte, ele nasceu de uma ideia no ano passado, 2015, né? Pensando em uma atividade de férias, e onde seria um grande passeio ciclístico para que a gente pudesse motivar e movimentar toda a juventude de Horizonte. Quando nós levamos essa ideia ao gabinete do prefeito, a primeira dama Jô Farias, junto com o Nezinho, eles acharam interessante que a gente pudesse colocar essa programação do Exercita Horizonte dentro do aniversário do município, porque seria um grande presente para Horizonte, né, ter toda a juventude e toda a sociedade podendo estar participando junto desse grande momento. O Exercita, ele vem ser exatamente essa motivação para a prática do esporte, para uma prática de atividade saudável, né? Porque a gente sabe que hoje muitas pessoas estão naquela correria de trabalhar, estudar e muitas vezes esquece de poder praticar o exercício, que é uma prática saudável. Então o Exercita Horizonte, ele vem ser essa prática saudável para uma melhor qualidade de vida, para que a gente possa realmente sair do comodismo e poder se exercitar. Quando é que acontece esse evento? Quem pode participar? O terceiro Exercita Horizonte, ele vai acontecer no dia 6 de março, né, que vai fazer um ano do primeiro lançamento, da primeira edição, exatamente no dia do aniversário do município, a partir das 7 horas da manhã. A concentração vai ser aqui na Estação Juventude, com um grande alongamento, né, onde pessoas podem vir também fazer inscrição na hora. Só que quem fizer as inscrições antecipadamente, aqui na Estação Juventude, vai estar, os 200 primeiros vão estar recebendo a blusa. Né? E quem participar do Exercita vai estar concorrendo a bicicletas, tênis e diversos artigos esportivos. Para fazer essa inscrição, o que é necessário? Quais são os requisitos? Pronto, só se dirigir até a Estação de Juventude, né? Fazer a inscrição somente com o nome completo, nome do telefone, endereço e poder receber o seu comprovante. Vamos começar com a Ticiana Zacarias. Ticiana, quais são as novidades para esse terceiro Exercita Horizonte e qual a expectativa? Na realidade, assim, a gente está tentando ampliar, né, tanto a quantidade de pessoas, o percurso e também a questão do sorteio dos brindes e as atividades que vão ter antes, durante e após o Exercita. Porque tudo começa aqui em frente à Estação Juventude, mas aí durante todo o percurso e também no final do percurso, a gente vai ter atividade esportiva, aulão de zumba, sorteios, né, o pessoal da equipe da saúde vai estar com a gente também para a gente aproveitar esse momento para fazer uma grande mobilização contra o mosquito Aedes aegypti, né, que está aí gerando tantas doenças. Então a gente vai aproveitar esse momento para fazer um grande momento, não só de prática de exercício, mas também de convidar a população e a comunidade a ter todos esses cuidados que a gente está precisando no dia a dia, na nossa casa, no nosso trabalho, em relação a essas doenças também. Caso as pessoas queiram tirar alguma dúvida, tem algum telefone que as pessoas possam ligar? Tem sim. A gente pode ligar aqui para a Estação Juventude, 3336-2377. Também pode ligar lá para o Beija-Flor, né, que é a superintendência, que também está ligada diretamente à Estação Juventude, onde tem a Coordenadoria da Juventude, no 3336-6077. Né, e a gente também tem a página na internet, Coordenadoria Estação Juventude, onde a gente coloca lá todas as novidades, e a própria página da Prefeitura Municipal de Horizonte, que também a gente vai estar sempre atualizando e passando para a galera as novidades. E aqui é a Casa da Juventude, a Casa da Comunidade, pode se dirigir até aqui, que toda a equipe vai estar disponível para atender e tirar todas as dúvidas que porventura alguém venha ter. Então, para a gente encerrar, Ticiana, reforçar o convite para todos os horizontinos participar desse evento. Pronto, então eu, o Ilami, nós convidamos você que está em casa para vir aqui na Estação Juventude fazer a sua inscrição e garantir, né, a sua blusa do evento e também o sorteio dos brindes nesse grande evento que nós vamos realizar no dia 6 de março, Exercita Horizonte, um grande passeio ciclístico, saindo aqui da Estação Juventude, e aí a gente vai fazer um percurso bem bacana. Vem se exercitar com a gente!